Hello! Bella! Car coming out. Careful. Careful. Hey guys, clear a path. Guys, another street, jump! Oh, deixou. Jogo de uma hora, é? Não, a outra é muito mais gostosa do que ela. Ali é um parzinho, né? Uma do lado lá. Bella! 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 Hi, okay, coming. You got it? Okay, they're gone now, man. Bella, one more selfie. Thank you.